Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo aqui pro canal, novamente GTA V. Hoje galera vai ser o vídeo mais rápido aqui do canal, fomos desafiados numa corrida bem legal. Olha só, espaço galera, é um tubo espacial aqui, cheia de nitro. O nosso personagem é o Dino, já estamos acelerando bastante. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. A corrida é rápida, é um minutinho só fazendo essa volta, já tô vendo a linha de chegada, o carinha tá chegando aqui logo atrás. Vamos, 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 vamos. Boa, galera. Conseguimos passar em primeiro lugar aqui, mas foi muito acerrado mesmo. Fomos desafiados e ganhamos aqui o primeiro lugar. Espero que vocês tenham gostado dessa corrida, a corrida mais rápida aqui do nosso canal. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus. Fui! Yeah.